Projeto de lei anticrime deverá ser encaminhado ao Congresso na semana que vem. De acordo com o ministro da Justiça e Segurança Pública, a equipe aguardava a alta médica de Jair Bolsonaro para apresentar o texto definitivo da proposta. Na ausência do presidente, Sérgio Moro divulgou as mudanças a parlamentares e governadores. O projeto recebeu algumas críticas e o ministro acatou algumas sugestões, modificando alguns pontos. Entre os itens em destaque é a prisão em segunda instância, que pode sofrer resistência no Congresso. Mas, de acordo com Sérgio Moro, essa questão já é consolidada pelo Supremo Tribunal Federal. Eu acredito, claro, que nós vamos conversar com os parlamentares e vamos tentar convencê-los de que essa é a melhor maneira para nós termos uma justiça no Brasil que funciona e que não leve décadas para chegar a uma decisão muitas vezes relacionada à condenação de criminosos perigosos. O sistema precisa ser mais eficiente e acredito que os parlamentares estão abertos a esse convencimento. Sérgio Moro debateu o projeto anticrime com juízes federais e outras autoridades nesta quinta-feira. O ministro do Superior Tribunal de Justiça, Herman Benjamin, critica a possibilidade do fatiamento da proposta no Congresso. Não é possível que no Brasil se façam leis voltadas para o crime comum e que depois se tratem leis separadas a criminalidade que mais afeta as bases mesmas do Estado de Direito no nosso país. Ainda segundo o ministro do STJ, o possível fatiamento prejudica também o simbolismo da proposta, especialmente no combate à corrupção. O projeto anticrime prevê alterações em 14 leis, como o Código Penal, a Lei de Crimes Hediondos e o Código Eleitoral. Bom, professor, falamos da violência no Rio, uma tragédia mais uma vez, a violência aqui em São Paulo e a expectativa com o pacote do governo. É, a expectativa maior, que, e aí se relaciona um fato, os fatos Rio-São Paulo com o pacote, que é indispensável que ele seja aprovado. Evidentemente, ele é passível de discussão, de modificações que vão ser apresentadas, né? Mas tem de ser aprovado urgentemente. Essa legislação penal no Brasil, ela é muito ruim. E fazendo as duas coisas, enfrentando o crime organizado e enfrentando a corrupção, né? São duas questões centrais para o Brasil. Quando nós enfrentarmos e vencermos essas duas batalhas, que são importantíssimas, isso vai ter um efeito extremamente positivo, sabe aonde? Na economia, na expansão econômica. Há uma relação direta entre insegurança e baixo nível de crescimento econômico. Na medida que você cria condições de segurança, imagina o que seria, o que poderá ser um comércio de rua, só por um exemplo muito simples, um comércio de rua em uma cidade como São Paulo, se nós tivermos segurança efetiva. O que seria do Rio de Janeiro, que vive uma guerra civil, de Belo Horizonte, né? De Porto Alegre, Recife, Salvador, né? A questão Ceará, toda, né, que Ceará, lembrar Fortaleza, a tragédia de Fortaleza, o que acontece em Natal, Rio Grande do Norte, que era algo antigamente tão tranquilo. Então a relação entre uma coisa e outra é fundamental, mas você precisa ter instrumentos para penalizar também, e claro, presídios eficazes, etc, etc, etc. Portanto, é um quebra-cabeça que você vai montando, mas é indispensável primeiro ter uma legislação adequada. Daí que o projeto apresentado pelo ministro Sérgio Moro é fundamental. E você vigia o seu representante na Câmara dos Deputados e no Senado. Exija que ele participe das discussões. Acompanhe a posição política que ele vai ter em relação a esse conjunto, que vamos chamar de projeto no singular, mas são alterações fundamentais na legislação para permitir um combate eficaz ao crime organizado e enfrentar um câncer terrível, que é o da corrupção.